Caro espectador, saravá. Aqui é João Vicente, está no ar o Estúdio Show Livre, transmitido ao vivo diretamente do Alto de Pinheiros, em São Paulo. Nesta edição de número 350, em plena Semana do Rock, trouxemos uma banda que vive o espírito roqueiro há mais de 40 anos. Com vocês, Made in Brasil. De casa pra comprar feijão. O dinheiro que eu levei não deu pra nada, eu fiquei na mão. Eu cheguei à conclusão que é preciso jogar na loteria. A gasolina está muito cara, eu vou andar a pé. Ou então vou comprar um skate, passear no Sumaré. Sumaré, Sumaré. Sai da frente, sai de baixo, que eu vou passar em cima de você. Alguns dos meus amigos já compraram até bicicleta, mas eu acho mais romântico cair de uma motocicleta. E quem sabe eu tenha sorte e caia bem em cima de você. Não vou mais comprar um Osório. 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 O dinheiro não vai dar, não vai dar pra comprar gasolina. Vamos comprar um Osório. Não, vamos comprar um Osório. Não, vamos comprar um Osório. Não, vamos comprar um Osório. O dinheiro não vai dar, não vai dar pra comprar gasoleira. Eu não tenho dinheiro pra comprar gasoleira. Eu não tenho dinheiro pra beber gasoleira. Eu não tenho dinheiro pra cheirar gasolina. Ou eu não tenho dinheiro pra comprar gasolina, gasolina, gasolina.
dinheiro não vai dar. Não vai dar. Não, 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 não vai dar. Pra comprar, pra comprar gasolina. Made in Brasil, no estúdio Show Livre. Tudo certo, meus caras? Tranquilo? Tudo bem? Tudo bem. Oswaldo, pode começar, por favor, apresentando aí seus companheiros de banda? Tá, vou começar ali com a camisa do campeão da Libertadores, o palmeirense dos teclados, o Vanderlei, o Vanderissa, que está com a gente desde 89. O lado charmoso e bonito aqui da banda, Tata, Renata Martinelli nos vocais, percussão. Uma das lendas da guitarra, tio Cerso. Na batera da família, da Pompeia, Rick Monstrinho Vecchione. Beleza. A figura mais recente aqui, a nossa nova aquisição na guitarra. Todo o talento aqui do Baza. E o professor, o homem de bico doce, o homem vento, o cara que está soprando com a gente desde 79, o Bangla, no sax. Valeu. Oswaldo, são 45 anos de banda, certo? Certo. O Made é uma banda da Pompeia, a gente formou o Made em 67. Da formação original, estou eu e meu irmão Celso. Já passaram mais de 100 músicos, na verdade são 108 músicos que passaram pela banda. E essa é a 177 formações já. A gente está, inclusive, tentando, junto ao Guinness, homologar os dois recordes, né? De banda com o maior número de músicos profissionais que passaram e de banda de rock no mundo com mais formações oficiais. Nossa Senhora, são muito recordes impressionantes, meu cara. E vocês estão fazendo aqui a turnê Tributos, certo? E ela vai dar origem ao documentário, se estou correto. É, na verdade, já começou desde o ano passado esse documentário. É um pessoal, alguns amigos do Paraná, de Ponta Grossa, que estão fazendo esse documentário. Quando eles nos procuraram, eles já estavam bem encaminhados, já tinham feito várias entrevistas. Aí começaram a pegar toques assim de ensaio, começaram a acompanhar a banda em São Paulo aqui em ensaios, fizeram a virada cultural com a gente. Aí, há duas semanas atrás, fizeram três shows no Paraná, dois no Paraná, um no Rio Grande do Sul, com a banda, né? Registrando detalhes assim de backstage, de paradas, de restaurante, de hotéis, né? Vai ser uma coisa bem engraçada. E é justamente para comemorar os 45 anos, né? É o Wegler Cebola, que tá, o diretor que está produzindo esse documentário. O nome do documentário é Uma Banda Made in Brasil. E junto com isso, a gente vai estar comemorando esse ano, os 45, também a gente pretende soltar agora em setembro ou outubro, o DVD que a gente produziu em 2010, no Dia do Rock, em Novo Horizonte. Gravamos com 8 câmeras, tá uma produçãozinha bem, bem legal. Deu um probleminha no áudio, a gente está refazendo a mixagem e assim que estiver pronto a gente já lança também. Legal, me chamou a atenção o nome do DVD aqui, Abração Dragão Dourado, certo? Exato, exato. E aí, qual que foi a origem desse nome? Na verdade, a gente está... É uma maneira de a gente falar do nosso início, né? Porque o primeiro lugar que a gente tocou foi em São Paulo, no shopping Iguatemi, e na praça de alimentação. E lá tinha um restaurante chinês chamado Golden Dragon, né? E foi o nosso primeiro show. Fizemos 5 músicas, foi a primeira apresentação. E fizemos 5 músicas dentro de um desfile de moda, dentro desse restaurante. E para lembrar isso, e daí a gente botou o nome no DVD de Abraçando o Dragão Dourado, né? Que deu origem a tudo. Justíssimo, justíssimo. Oswaldo, vamos de música? Vamos lá.
Olá. Made in Brasil no estúdio Show Livre. O tema principal do segundo álbum de 76, Jack Stripador. Londres no fim do século, vivia um sádico infernal. Espalhava terror à noite, nas escuras vielas londrinas. Ele matou 5 garotas gordas, usando a lâmina do seu punhal. Jack, o estripador. O Jack, Jack, o estripador. O terror se espalhou como praga no ar. Ninguém saía à noite do seu lar. Com uma crueldade irracional, o Jack massacrou e retalhou o que julgou imoral. Imoral. Mesmo sendo desequilibrado e louco, Jack tudo o que fez exagerou. O povo e louco.
Palisades Varado, o tema principal do álbum de 78, terceiro álbum do Made.
A Pauliceia, Pauliceia pirou. A Pauliceia, a Pauliceia desvairada. A Pauliceia, a Pauliceia pirou. Rock and roll.
boi não é mole não. Quem não me entende diz que a terra é do samba, aqui não tem lugar para gente. Todos pensam que tocar aqui é mole, mas vou logo dizendo que não é mole não. Quem não me entende diz que a terra é do samba, aqui não tem lugar para gente. É uma banda desde Brasil, só pra tocar rock and roll. Uma banda feita no Brasil, só pra tocar rock and roll. É uma banda made in Brasil, só pra tocar rock and roll. Isso é uma banda. Nosso primeiro álbum do disco da Banana de 74, Anjo da Guarda. Me guarda, me protege, os demônios
Made in Brasil, no estúdio Show Livre. Tem que acertar alguma coisa aí, meus caras? Tudo certo? Cara, o Moto Rocker, banda Moto Rocker, tweetou ali que tá assistindo, que tá curtindo, e mandou um abraço pra maior referência do rock nacional. Abraço lá pro Marcelo, o pessoal de Curitiba. Fechadíssimo. E eu aproveito aqui pra mandar um salve pro Arthur, da One RPM Brasil, que também tá assistindo o Made in Brasil. Os caras, antes a gente tava falando sobre o... Desculpa. Não. Tava falando sobre o rock de verdade aqui, né? O 14º... disco, 12 músicas inéditas, né? E a gente, na verdade, comemorou os 40 anos. Era para comemorar, saiu um pouquinho atrasado. Mas é o disco novo, é o disco que a gente está trabalhando, né? E falando do show, a gente falou muito rapidamente, esse show Tributos é uma maneira que a gente encontrou de comemorar os 45 anos do Made, homenageando as nossas influências, as nossas referências musicais, né? Desde o pessoal dos pioneiros do rock americano, Little Richard, Chuck Berry, Jerry Lee Lewis, né? Passando por os mestres do blues, B.B. King, Elmore James, Magic Slim, John Lee Hooker, né, que eu estou com a camisa aqui dele hoje, e também algumas bandas que foram importantes para nós e são importantes na vida de muita gente, como os Stones hoje, que estão comemorando 50 anos de banda, justamente nessa data, né? Os Stones, os Animals, as bandas inglesas, principalmente, que nos influenciaram muito, né? E algumas americanas, como o Beckman Turner, Grand Funk. Legal, bacana. 45 anos depois é... E essa vida de turnê, 45 anos depois, como é que é? Mudou muito. Não, mudou, mas é o que eu sempre falo. Eu faço as duas coisas que eu mais gosto, que é tocar rock e viajar, né? Eu tenho essa oportunidade, eu sou um cara feliz por causa disso, né? A gente está sempre na estrada, a gente geralmente dispensa avião, a gente prefere estar dentro do micro-ônibus ou do ônibus mesmo, né? A banda toda. É bem mais legal esse convívio assim, né? E é um convívio, é um ensaio ou dois durante a semana e fim de semana na estrada, né? É bem legal. Legal. Mas aí sobre o disco então, que a gente estava falando, foi o único disco de vocês gravado digitalmente, certo? De uma maneira digital, sim, né? É o 14º, como eu falei, o 14º disco nosso. Tem a participação assim, de amigos talentosos, como o Marcelo Nova, Paulão dos Velhas, gravou com a gente também. O Tony Ozanak, que tinha feito a turnê do Jack com a gente em 76, que está morando na Alemanha há quase 20 anos, né? Manito também, Manito fundamental, fez dois solos de sax. Foi um dos últimos trabalhos dele. E Manito também tinha feito uma turnê com a gente em 76, comecinho de 77, viajou quase um ano e meio com a gente, né? Foi bem legal juntar os amigos, né, e fazer músicas novas também, porque lógico que o público, os contratantes principalmente, nos pede para ir fazer os clássicos, mas é sempre fundamental também ter alguma coisa nova para mostrar e mostrar que a banda está viva, não vive só do passado, né? E, Oswaldo, eu estava lendo ali o release escrito pelo Leopoldo Rey. Ele fala que vocês chegaram a navegar por variações, por experimentações do rock. Aí é aquela pergunta básica, né? Qual que é o futuro aí? Rock tem futuro? Ah, eu acho que o rock tem futuro para quem faz rock, né? Eu acho que quem está tentando ganhar dinheiro com popzinho vai ganhar dinheiro, mas daqui 5 anos ninguém mais vai ouvir falar dos caras, né? E eu acho que o que a gente sempre fez, eu acho que talvez seja a escola para quem deseja ter uma carreira no rock, no blues no Brasil, né? Um pezinho no blues, um pezinho no rock e não esquecendo também do rhythm and blues, que é fundamental também, né? Bacana. Oswaldo, quer passar aí a agenda de shows? Tem shows previstos para o futuro? Amanhã a gente faz o Dia do Rock, comemorando aqui com o público de São Paulo, no Sesc Ipiranga. Vamos fazer às 21 horas no Sesc, no Teatro do Sesc, né? Tá, o pessoal está todo mundo convidado. Dia 5, a semana do dia 5 de agosto, a gente vai estar de volta no Paraná e Santa Catarina. A gente vai estar fazendo Itajaí, Joinville, em Santa Catarina, e Curitiba, novamente. A gente fez há 20 dias atrás, vamos voltar. E fazendo também um encontro de motos, um dos maiores do Brasil, em Paranavaí, no domingo, dia 5. Perfeito. E para quem quiser saber mais sobre a banda, quiser saber a agenda... Tem um site, né? Tem um site, que é o site oficial do Made, é o www.banda.com.
www.bandamadeinbrasil.com.br. Tem uma página também no Facebook, que é Banda Made in Brasil. E todos os músicos, todos têm páginas também no Facebook. É fácil o pessoal encontrá-los para bater um papo ou para mandar um recado. O nosso site está sendo reformulado, a gente está estudando como é que a gente vai apresentar o novo site, mas vamos dar um ênfase muito grande para esses 108 músicos que atuaram na banda. Num primeiro momento, a formação atual e mais 20 músicos, todos vão ter uma página dentro do site, vão poder divulgar seus e-mails, seus telefones de contato, papapá. E vai facilitar também um contato com os fãs, né? O pessoal da antiga que lembra do Cornélios, lembra do Percy, os caras que marcaram a história da banda, Babalu, Franklin Paulillo, né? Todo esse pessoal também vai ter um destaque dentro da banda e divulgando, e o que é legal, né? Divulgando o que eles andam fazendo atualmente, né? Vai dar uma chance assim, do pessoal ter um contato maior, não só com o pessoal de agora, né, que são o que eu sempre falo, eu tenho o prazer de estar viajando com alguns dos melhores músicos de rock e do blues do país, mas também, no passado, passou muita gente boa, muita gente importante pela banda, né? Quando a gente comentou sobre essa rotação de integrantes, nosso editor-chefe deu toque ali, que também podem ganhar o Guinness de empresa com maior turnover do Brasil, né? Seria legal também. Tá certo, deixa eu passar aqui a agenda do Estúdio Show Livre. Dia 17 de julho temos Madrid, nova banda do Adriano Sintra, do CSS. Dia 18 de julho, Maneva, que foi um dos campeões de audiência do Show Livre Day. Dia 19 de julho, Brothers of Brazil, banda do Supla com seu irmão João Suplicy, que vai apresentar um novo disco aqui no Estúdio Show Livre. Dia 26 de julho, O Terno. E dia 31 de julho, Pedra Letícia. Vou deixar aqui um abraço do meu, do meu irmão e do pessoal do Made para talvez o maior letrista de rock do Brasil, que é o Paulão dos Velhos, que está fazendo aniversário hoje. Paulão, essa é para você. Fechadíssimo. Muitíssimos parabéns, Paulão. Valeu, gente, pela presença. Muito obrigado. Eu que agradeço. Obrigado pelo convite. E é isso aí. Espero que a moçada que curta rock tenha curtido isso que a gente fez, apresentou aqui, que foi com muito carinho que a gente se dedicou aqui. E tem mais duas, três ainda para rolar, né? Perfeito. Essa agora é para o Paulão. É a música que eles me pediram para gravar no primeiro disco, que eu acho que deu sorte, porque eles têm feito, vendido muito disco e feito muito show depois disso. Fechadíssimo. Made in Brasil no Estúdio Show Livre. Não tenho culpa que você não vá pensando que eu vou me casar. Mulher de músico é a música. E meu amor não é um rock and roll. E por favor não me procure mais. Eu só quero é viver em paz. Não me obrigue a me suicidar. A me matar por rock and roll. Eu só penso em. Ser mais um capricho seu. Eu quero mesmo é rock and roll. E a minha hora ainda não chegou. Eu sou livre como um passarinho. Eu só gosto de voar sozinho. A minha vida é rock and roll. Eu só penso em rock and roll. Eu só transo. Só
rock and roll. Eu só penso em rock and roll. Só respiro rock and roll. A minha vida é rock and roll. Rock and roll. Eu só penso em rock and roll. Só respiro rock and roll. A minha vida é rock and Enquanto ele pega o violão ali, a gente também remontou o show do Jack Stripador de 76 e a gente está apresentando em alguns eventos especiais esse ano. Também é uma maneira da gente comemorar os 45 anos. A gente apresentou na Virada Cultural daqui de São Paulo e devemos fazer mais duas datas, ou em setembro ou em outubro, no Sesc Belenzinho. E essa música é desse disco. E o disco e o show que a gente está reeditando é uma homenagem nossa ao nosso antigo produtor, o grande crítico Ezequiel Neves. Os bons tempos voltaram. Você se esqueceu. Eu não sei por quê. Nós já fomos tão felizes. Recorda o que passou. Queria vê-la outra vez e juntos sermos felizes, talvez passear no parque, deitar na grama, tomar uma coca e assistir um show de rock com você. Com você, baby, com você. Eu só queria ter você. Enfim, pensarmos em nós. Vivermos o dia de hoje sem ligar pro amanhã. Os bons tempos voltaram. Os bons tempos voltarão. Os bons tempos voltaram. Sempre, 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 sempre. Os bons tempos voltaram. Os bons tempos voltarão. Os bons tempos.
vivermos, vivermos o dia de hoje, sem ligar pro amanhã. Os bons tempos voltarão, os bons tempos voltarão, os bons tempos voltarão, sempre, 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 sempre. Eu adoro você, eu adoro você, eu adoro você. Essa música agora é uma homenagem aos Stones, está no show Tributos. É a nossa maneira que a gente encontrou de homenagear os caras. Ninguém gostou. Peguei a minha jaqueta de couro, vi meu taco de beisebol, me equipei e me armei, até correntes eu levei. Teve neguinho que apanhou de montão, mas
Brasileiro, chegou o camburão e o pessoal deu de pinote. Só dançou aquele loque que começou a confusão. Alguém me ligou pra ir correndo, que a coisa pesou. Só na mão, na bunda da gatinha, fui no pedaço, ninguém gostou. Peguei a minha jaqueta de cor e meu taco de beisebol. Me equipei e me armei, até corrente eu levei. Treta de rua, treta, treta de rua, treta, treta de rua, treta, treta de rua, treta, treta de rua. Toca uma tela na tela pra gente aí, Wanderlei.
Homenagem aos porcos. Yeah, baby. É, ganharam, pô. Parabéns. Metade da minha família tá feliz. A outra metade já tava feliz. Certo? Tema principal do álbum novo. Pra quem gosta de rock de verdade. Cansado de tanto ouvir porcaria. É de manhã, à tarde, à noite, todo dia. Eu ligo o rádio e fico desanimado. Com tanto axé, forró, funk e sertanejo. Rock de verdade, eu quero rock. Rock de verdade, eu quero. Eu não vou ligar minha TV. Não tem nada legal pra se ver. E quando eu penso que não vai piorar, a gravadora dá um jeito e faz o lixo aumentar. Eu quero rock de verdade. Eu quero do dia, só tem uma solução. Eu vou ligar o som pra ouvir um rockão. As minhas verdades estão nos LPs. É tudo de bom pra se ouvir outra vez, outra vez, outra vez. Eu quero rock de verdade, rock de verdade, eu quero.
verdade, um rock de verdade, um rock de verdade. Eu quero um rock de verdade, um rock de verdade, um rock de verdade. Eu quero um rock de verdade, um rock de verdade, um rock de verdade. Eu quero um rock de verdade, um rock de verdade, um rock de verdade. Chega de porcaria. Quero rock de verdade. Quero rock de verdade. Rock de verdade. De tanto ouvir porcaria. É de manhã, à tarde, à noite, todo dia. Eu ligo o rádio e fico desanimado com tanto axé, forró, funk e sertanejo. Essa porcaria. Eu quero rock de verdade, eu quero. Quando eu penso que não vai piorar, a gravadora dá um jeito, faz o lixo aumentar, aumentar, aumentar. Eu quero rock, rock de verdade, rock de verdade. Eu quero, quero rock, rock de verdade, rock de verdade. Eu quero.
só tem uma solução. Eu vou ligar o som pra ouvir um rockão. As minhas verdades estão nos LPs. Nada legal pra se ver. Oh yeah, baby. Quero um rock, rock de verdade, rock de verdade. Eu quero rock, rock de verdade, rock de verdade. Eu quero rock, rock de verdade, rock de verdade. Eu quero rock, rock de verdade, rock de verdade. Eu quero rock de verdade, rock de verdade, rock de verdade. Eu quero rock de verdade, rock de verdade, rock de verdade. Eu quero rock de verdade, rock de verdade, rock de verdade. Eu quero rock de verdade, rock de verdade. Chega de porcaria. Quero rock de verdade. Eu gosto de rock de verdade. Eu quero rock. Thank you.